Ouais, t'as quoi, 16-16 avant ton truc? Non, 16-16, c'est tout, 16-16, non, mais je peux. Vai pra cima, Daniel! Cuidado pra não patinar! Não achei que ia fazer 55. Esse é o final de jogo. Acabou, vai ser. Foi bom. É dois. Pega o cara mais. Ai! É Luiz. Esse carro que tá lá pra cá. Bora, bora, bora. Thank you.